Até derrapa. Pezinho, ó. Pezinho. Vira, bebê, vira. Ajuda ele a voltar. Ajuda ele a voltar. Não, vamos lá. Você deve ser ali naquela rua ali. Hã? Não é perigoso? Não. Vai comigo, não vai? Tem rua ali. Passa carro. Passa carro ali, tem medo. Não sobe, não. Não dá ré. Vamos lá, ó. Vamos lá, ó. Põe o pezinho. Põe o pezinho. Yeah. Não, vamos lá, ó. Põe o pezinho. Põe o pezinho. Vira, bebê. Vira. Cuidado. Vai bater, vai bater, vai bater. Ele sabe dirigir. Buzina, bebê. Vai pra mamãe, cadê a mamãe? Dá tchau pra mamãe. Dá tchau pra mamãe, dá? Dá tchau pra mamãe. Manda um beijo pra mamãe. Buzina, bebê. Tira ele, mãe.